Olha aqui pela praia. Esse vem baixando. Então tem vários. Olha aqui nesse balseirinho como é que tá de peixe morto. Aí, ó. Eu creio que é a consequência das nossas queimadas. Eu nunca tinha visto. Numa amonha morrer esse tanto de peixe. Isso aqui é aqui no meu porto. Só aqui, pertinho do meu porto.